brigar pelo título, né? Chegada do Joinville, pintou o passe, o chute! Gol do Joinville! Caio! Ele abre o placar pro Jack. Boa jogada trabalhada pelo Joinville, ó. O passe para ele que veio de trás. Dominou, fez o chute sem chances para o Melão. Caio abre o placar no Arrudão em Francisco Beltrão. 1 para o Joinville, 0 para o Marreco. Ale Oliveira. E na dividida deu melhor para o Joinville. Quase pintou o segundo, pintou. Gol do Joinville. Foi o errado que deu certo. Segundo gol da equipe do Joinville, ó, valeu demais a briga do Xuxa. Fez o cruzamento e ali, sem querer querendo, o Genaro conseguiu cutucar pro fundo do gol. De novo pra você, ó, a bola passou pelo Melão, não deu defesa. Genaro faz 2 para o Joinville, 0 para o Marreco, Ale. E te contar, hein? Pintou o chute, toque de cabeça! Gol do Joinville! Genaro, o segundo dele, o terceiro da equipe do Joinville na partida. Toque de cabeça pro fundo do gol. Foi muito bem o William, fez o chute, a bola rebateu, voltou pro Genaro. 3 para a equipe do Joinville, 0 para o Marreco. Mais um do Jack, Ale. Vai rodando a bola a equipe do Marreco, quer o primeiro gol. Chute cruzado, desvio! Gol do Marreco! Tentou, até que furou essa defesa do Joinville, o time do Marreco. Chute cruzado ali do Ceará. O Capa desvia pro fundo do gol. Capa diminui o placar em Francisco Beltrão. 3 para o Joinville, 1 para o Marreco, Ale. Como goleiro linha, vai para cima o time do Marreco. Vai pro tudo ou nada, com menos de 8 minutos para terminar. William saiu do gol, tá sem goleiro! Gol do Marreco, de novo ele, Capa! Diminuindo o placar! Tá bravo ali o William, teve que sair do gol, ficou sem goleiro, ó. Aí o Capa oportunista botou a bola pro fundo do gol. 3 Joinville, 2 Marreco, agora pega fogo o jogo, Ale Oliveira.